O resultado de outubro eleva o saldo no ano para 86 bilhões e 600 milhões de reais. Este é o superávit primário, um dinheiro que, por lei, o governo tem que reservar para honrar os seus compromissos com bancos, com investidores. Como proporção de tudo o que o país produz em bens e serviços, o produto interno bruto, o saldo está em 2,9% do PIB. A Lei de Diretrizes Orçamentárias determina que o governo chegue ao final do ano cumprindo uma meta, e essa meta é de 3,1% do PIB. Tem-se a impressão de que o governo está próximo a isso, próximo de alcançar essa meta. Só que, tradicionalmente, no final do ano, especialmente no mês de dezembro, o saldo costuma ser negativo, porque aumentam as despesas, especialmente com o pagamento do 13º salário do servidor. Mas tanto o Tesouro Nacional, que é responsável por administrar os gastos do governo, quanto o Banco Central, têm dito que nos últimos meses, no outubro, novembro e dezembro, o governo tem feito um esforço para diminuir outros tipos de despesas. E por isso, eles acreditam que o governo vai sim chegar a dezembro cumprindo a meta de 3,1% do PIB. O resultado de outubro, apesar de positivo, foi o pior para meses de outubro desde 2005. O chefe do Departamento Econômico do Banco Central atribuiu esse desempenho a campanhas eleitorais. Tradicionalmente, os governos em anos eleitorais costumam gastar mais. Governos federais, estaduais, municipais. No caso do governo federal, ele disse que aumentou muito em outubro os gastos com investimentos. Investimentos em obras, como estradas, escolas, despesas necessárias. Resultado bom, você tem todas as esferas contribuindo, né? Você tem, por exemplo, governos regionais que vinham deteriorando o resultado, apresentaram um resultado bom, é o melhor resultado para governos regionais desde outubro de 2008. Né? Então, nesse sentido, acho que tem alguma melhora. Né? Então, em anos eleitorais, a gente sabe que geralmente você tem certa deterioração nos resultados fiscais. Né? Isso se deu, de fato, nas esferas subnacionais, mas, de repente, você em outubro, você já começa a ter uma melhora em resultados dessas instâncias, né, de governos regionais. Evidentemente que isso tem muito a ver com a arrecadação.